Salve, salve quebradas! Muito boa noite, sejam bem-vindos a mais um podcast de quebrada. Eu sou o Júnior, trocando uma ideia com vocês aqui mais uma vez, como de costume. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje bateremos um papo aí sobre a nossa, nosso querido futebol, futebol de várzea, os seus níveis aí. Já é o segundo ou é o terceiro episódio que eu trago aqui sobre futebol de várzea, porque é um assunto que eu me interesso bastante. Eu acho que é uma comunidade que precisa de visibilidade, precisa de espaço. É uma comunidade que luta pela quebrada. São pessoas que representam a quebrada aí. E muitos deles carregam o sonho de ser futebol da quebrada nas costas, né? Então acho que é muito importante a gente trocar uma ideia sobre isso. Então esse vai ser o tema de hoje. Futebol de várzea na quebrada e suas importâncias aí. Beleza? Então antes da gente começar o nosso papo, quero agradecer os nossos parceiros aí que estão fechadão com o de quebrada, a SPNet que fornece internet aqui pra gente. E agora é MogiNet, no Mogi Fibra. Ah, então pesquisa nas redes sociais como a SPNet. E você vai encontrar com o Mogi Fibra também. O telefone ainda permanece o mesmo, é o 4675-7672. Então entre em contato para adquirir sua internet aí, beleza? Ah, agradecer ao nosso parceiro Leão Multimarcas. Então, para você que quer trocar de nave, o endereço é na Avenida Brasil 630. Vários carros bons. Para quem trabalha com aplicativo aí que faz Uber, quer trocar de carro, lá tem uns carrinhos bons para aplicativo, com laudo, com garantia e tudo mais. Tá? Tem o nosso parceiro Corretor Flamengo. Salve, Neilton. Muito obrigado pela parceria, meu mano. Deus abençoe você por mais um mês aí. E para quem quer trocar, comprar um imóvel, comprar um apartamento, sair do aluguel, realizar o sonho da casa própria, o Corretor Flamengo está com imóveis aí toda São Paulo e Grande São Paulo. O telefone dele é 11975162984. Tem também o nosso parceiro aí, de Quebrada Lanches, o melhor lanche da região. Bom, hein? Aquele hambúrguer artesanal top. Hambúrguer top. Qualidade, assim, qualidade. Então, pra você que gosta de hambúrguer artesanal, pede lá no de Quebrada Lanches, no telefone 978-314416, ou no iFood, beleza? Tá, atende toda a Ferraz aí e região também, tá bom? Lanche, já comeu o lanche do de Quebrada já? Ah, de lei, pai, parceiro, o moleque parceiro, corre com nós, né? Lá, joga com nós. Aqui no Estrela, aqui no São João. De quebrada é top, Vitão. É nóis. É, mano, antes pra gente começar o nosso papo, então, aqui, queria que você se apresentasse aí, quem é você, qual que é a sua quebrada, de onde você veio. Antes da gente começar a falar do futebol de várzea, eu acho que é o que movimenta todas as quebradas aí, né? Douglas, certo? Mais conhecido aí como Dodô, do BJ. Time aí da nossa quebrada. E tamo aí. Moro em Ferraz. Certo? Sou parceiro da Uber, aplicativo. E tamo aí na várzea aí todo domingo aí de lei, né, mano? Na correria aí, fazendo o nosso lazer, o que nós gosta. É isso aí, mano. Cara, você é daqui de Ferraz mesmo? Nascido e criado em Ferraz. 27 anos de Ferraz, pai. Caraca. Nascido, mano, e criado. Inclusive é que eu tô em casa, igual eu falei pro seu. Eu moro aqui embaixo, aqui na Bom Jesus. É a rua de baixo aqui. Do lado. Do lado. Casa. Mano. Fala pra mim aí, como que foi a sua conexão com o futebol, mano? A sua história com o futebol? Ah, desde pivete, pai. Desde pivete, fanático por futebol, mano. Fanático por futebol. E aí a várzea foi um caminho, né, mano? Que a gente encontra da gente tá fazendo o que a gente mais gosta, né? É igual eu falei pra você, é um lazer, mano. É um hobby. Todo domingo, pra mim, domingo sem futebol não é domingo, mano. Tem que estar lá no campo, lá. E principalmente com a camisa do BJ. BJ é o? Bom Jesus. Bom Jesus Futebol Clube. Bom Jesus Futebol Clube. Existe desde quando esse Bom Jesus? É desde 95, mano. Desde 95, com meu pai. Meu pai, os amigos dele, o pessoal aqui da quebrada. Só que aí o time parou na época da Copa, 2002, 2013. E aí a gente veio voltar com o time em 2016. Eu e meu irmão se juntamos aí. Conseguimos um apoio, conseguimos um fardamento. Chamamos o pessoal, os parceiros nossos que jogam com nós. E aí montamos o Bom Jesus. Então nós estamos em atividade desde 2016 sem parar. Nós parou na pandemia, né, mano? Ficamos 2 anos aí na pandemia. Então foi praticamente 2 anos aí sem futebol, sem várzea, mano. Então a sua parada com futebol vem desde o seu pai. É, isso. Uma herança, né? Vamos se dizer assim. E meu velhinho também é fanático por futebol, mano. Você vê ele na beira do campo de domingo, pai. Tem parceiro meu que joga no time
que vem descobrir que ele é meu pai depois de 3, 4 domingos, mano. Tá ligado? Tipo, caralho, mano, o Madruga é seu pai? Falei, mano, é meu pai, mano. Caralho, não sabia não, mano. Vocês é mó guerra no campo e tal. Porque nós é apaixonado pelo futebol, mano. Então nós dá o máximo mesmo ali, entendeu? E como que era pra você quando você era moleque? Seu pai te levava nos campos? Ah, fiz teste. Como que era essa parada aí? Fiz, mano. Meu pai sempre foi meu maior apoiador. Um beijo, um abraço aí pro meu pai. Meu velhinho aí. Meu parceiro, meu amigo. E ele sempre me apoiou, minha família toda sempre me apoiou. Eu cheguei a jogar no São Caetano, joguei no Monte Cristo em Suzano. Se eu falar que eu não tive a minha chance, a minha oportunidade de se tornar um jogador, vou estar mentindo, tá ligado? Então eu tive também minhas chances, tive minhas oportunidades. Infelizmente não deu certo, mas é aquilo que eu falei pra você. A várzea nos proporciona, a gente tá fazendo o que a gente gosta, né, mano? No dia a dia, entendeu? E a várzea é pra quem gosta, pai. Pra quem gosta. Tem cara que se aventura, vai num domingo, no outro domingo já não aparece. Vai dois domingos, fica um mês sem aparecer. Aí arruma desculpa que o gato morreu, o papagaio morreu. Aquelas desculpas que nós já conhecemos de lei. Então é pra quem gosta, várzea, pai. Você tá ali todo domingo, é pra quem gosta, mano. E eu falar pra você, desde 2016, todo domingo meu foi na beira de campo, mano. Eu já tô com 27 anos, então já põe uma trajetória aí de mais de 10 anos já. Antes de ter o Bom Jesus, eu joguei em outros times. Joguei no Raça Ruim, que foi o primeiro time de todos, no Castelo. E o Juventus da Santo Antônio. E aí, depois do Juventus da Santo Antônio, que nós bolou o Bom Jesus, o retorno do BJ. Você falou que teve a oportunidade de ser profissional. Como que foi isso? Tive, mano. Tive, falar pra você, é aquela velha história. Fui moleque, tá ligado? Fui moleque, vamos supor. É, eu treinava no Monte Cristo, em Suzano. Monte Cristo, você sabe onde que é em Suzano ali? Depois do Calmon. Calmon Viana. É do lado do... Mas pra quem não conhece... É do lado do Ecos. São dois clubes. Esporte Clube Monte Cristo. E do lado tem o Ecos. Também forte em Suzano. Disputa várias ligas em Suzano. E aí, o que que acontece? A gente treinava de segunda. Segunda, terça. Quarta era folga. E treinava de quinta e sexta. Quando tinha campeonato, no sábado era campeonato. E aí eu fiquei por mais de um ano, mano, no Monte Cristo. Eu tinha 15 anos, 16 anos. E ali, né, mano, esperando uma oportunidade aparecer, esperando uma chance aparecer. Aí a primeira oportunidade que apareceu, pai, foi pra mim fazer um teste no Santos, mano. Foi pra mim fazer um teste no Santos, ia ter que ir lá pra Baixada e etc. E aí é o seguinte, levei documento pra minha mãe assinar, porque eu era de menor na época, precisava de um responsável. O dono do time, no caso do Monte Cristo, ia ser o responsável por nós, pra levar nós lá pra peneira. E aí, eu lembro que eu ia na sexta. Isso, eu lembro que eu ia na sexta. Quando foi na quarta-feira, mano, eu com os moleques na quebrada, caí de bicicleta, tomei 14 pontos no joelho, pai. Putz. Então, eu vi minha primeira oportunidade, assim, de falar, mano, tô indo fazer um teste num clube e pelo ralo, assim, por besteira, mano. Arte de criança mesmo. Aí, resumindo, depois tive outra oportunidade também, mas era longe, lá em Goiás, e não tinha um responsável que ia poder me acompanhar, acabou passando. Mas se eu falar que eu não tive chance, eu tô mentindo. Agora é usar meus filhos, né, mano? Usar meus filhos, colocar eles no mesmo caminho do esporte, ficar longe da violência, longe das drogas. E meu moleque também é apaixonado por futebol. E as mesmas chances que eu tive, oportunidade que eu tive, eu vou correr atrás pra eles poderem ter também. Então você acha que você perdeu as oportunidades por culpa sua? Ah, foi besteira, né, mano? Foi besteira, né? Foi andar três moleques em cima de uma bicicleta, pai. Coisa de moleque, mano. Fui moleque, 15 anos, entendeu? E era um sonho, mano. Era um sonho que eu tinha, mano. E imagine, tipo, caralho, vou fazer um teste, mano. Né? Tipo, Deus abençoar. Nosso talento brilhar, nós brilhar no dia, mano. Eu vou passar e tô no sub-15, sub-16. Mas não me arrependo também não, mano. Tipo assim, foi uma oportunidade que eu queria muito, porque era um sonho, né? Qual moleque aí hoje não sonha em ser jogador de futebol, né, mano? Tá ligado? Mas eu tive a felicidade de conhecer, fazer muitas amizades aí no São Caetano também, no Castelo, no Monte Cristo, igual eu falei pra você. Eu tenho contato com o pessoal do Monte Cristo até hoje. Inclusive, eu levo o Bom Jesus pra jogar lá também, no campo do Monte Cristo. Campão, o campo lá é padrão oficial.
E é igual eu falei, agora vai ficar pros meus filhos, mano. Vamos pôr aí que Deus me abençoe aí, eu seja empresário. Não era pra ser jogador? Vamos ver se a gente tenta ser empresário agora, né, mano? Mas você era bom de bola ou não? Ah, era não, pai. Eu sou, você é louco? Eu sou, mano, eu sou. Graças a Deus, Deus me abençoou aí. Nós é esforçado também, entendeu? Atacante, pai. Atacante nato. Cara, eu nunca tive o sonho de ser jogador, acredita? Acho que uns poucos moleques da quebrada que não tinham sonho. Porque eu nunca fui muito ligado a futebol. Certo. Eu vim gostar de futebol depois dos 16 anos, mais ou menos. 16, ah, eu sempre 17. Fui fissurado, mano. Pra quem gosta, né, mano? E aí na Várzea você viu a oportunidade de você continuar uma parada que você gosta. Exatamente. Exatamente. Eu tava trocando ideia com um mano do lá do Margarida. Esqueci o nome do time agora. Esse é o nome do cara. Bola de Ouro. É um time antigaço do Margarida. Meninos da Vila. Esqueci agora. Caraca, o cara veio aqui no podcast, mano. Esqueci o nome dele agora. Mas beleza. E aí a gente tava trocando ideia sobre, tipo, sobre a Várzea também, né? A questão das dificuldades e tal. E aí ele contou um pouco ali que a Várzea também tem uns caras que é remunerado pela Várzea, né? Ah, mas aí. É, tipo. Aí é outro patamar, inclusive mandar um abraço aí. Ele me deu um salve no WhatsApp aí pra mandar um abraço pra ele, pro Carlos, do Mac. O Mac lá da Tiradentes. Mas aí é outro patamar, pai. É, ó, Mac da Tiradentes, pau no gato. Já é uma várzea que, vamos se dizer assim, uma várzea bem estruturada, mano. Um Ferraz hoje, infelizmente, a gente não tem estrutura na várzea, pai. Se falar que tem, é mentira. Ferraz não tem. Já teve situação aí de campeonato, aí no Vila Olímpica aí de Ferraz. Chegar os dois times na final... E o campeonato ser anulado porque não, o dinheiro da premiação pro campeão não tem. Não tá lá. Então não tem estrutura, pai. Ferraz, esquece. Em relação a Várzea, mano. Tanto que os times grandes de Ferraz vai jogar pra fora. Várzea, campeonato. Os caras não querem jogar campeonato em Ferraz. E mandar um abraço aí pro Carlos, do MEC. E igual você falou, que tem jogadores que já são remunerados. Mano, tem, porque a Várzea evoluiu muito, mano. Ano passado teve uma final no Allianz Parque, mano. Dois times da Várzea, mano. Ó que da hora. Lotaram o Allianz Parque. Foi, não sei se foi a Copa Pioneer. Acho que foi a Copa Pioneer. Super Copa Pioneer. E é o seguinte, 50 mil pro time campeão, mano. Entendeu? Tudo bem que o jogador não tá sendo remunerado naquele valor. Mas já tem, eu conheço jogador que ganha 400, 500 conto por jogo, mano. Jogando bem ou mal. Caraca, velho. Então já é uma rendinha extra, né, pai? Você sabia que você vai jogar bola domingão. Vai receber 300 conto. 400 conto. Mas o cara pra também ser remunerado tem que ter perna, tem que ter uma história, né, mano? Pai, jogador mesmo que se dedica, faz academia na semana, entendeu? Tem um porte físico preparado, tá ligado? Se dedica na parada, treina semana pra chegar no domingo arregaçar, mano. É que muitas pessoas às vezes abandonam também o futebol e a várzea por conta do trabalho, não dá pra assimilar com a várzea, com o treino. Mas eu conheço, mano, tem vários times aí na Várzea aí que tá arregaçando, mano. Pau no Gato, lá da Zona Sul. São tudo time que a gente se espelha. Não é fácil nós chegar no patamar dos caras. Porque além de patrocínio, os caras têm uma cidade que se preocupa com a Várzea, mano. Que faz a competição. Não cobra do clube, do time da Várzea pra poder entrar no campeonato. Os caras vão lá, dá o campo, dá o troféu e faz um campeonato da hora, mano. Você vê aí que tem até torcida, mano. Bateria. Vixe, eu acompanho no Instagram e eu fico louco, mano. Fico doido, mano. Fico imaginando só como que seria nós tivesse suporte aqui na nossa cidade, entendeu? E você acha que isso entra dentro de uma questão política? Ah, com certeza, mano. Entra dentro de uma questão política. Inclusive, eu não vou citar nomes, mas os times que é forte em Ferraz... E que sai da cidade pra jogar campeonato fora de Ferraz, é time de vereador, mano. É time que é patrocinado por vereador, que tem apoio de vereador. Senão, não consegue, pai. Senão, não tem como chegar, mano. Entendeu? É vereador que descola um ônibus. Entendeu? Qualquer time da quebrada consegue encher um estádio se a prefeitura falar, ó, eu vou te dar dois ônibus, tal horário, os ônibus vai estar lá. A galera vai ir, mano. Porque vai ter como ir pro jogo... E vai ter como voltar, vai ter o transporte. E é uma resenha, é um domingão da hora, entendeu? Você tá na arquibancada, tomar uma breja, trocar umas ideias, ver um futebol da hora. E Várzea é aquilo. Hoje em dia a tecnologia tá avançando. Mas Várzea é aquilo, pai. É, pra você assistir, você tem que ver. Não vai ter replay depois. Tá ligado?
Não vai ter replay depois. Igual eu costumo brincar com meus amigos aí. Eu costumo brincar, eu falo... Mano, eu tenho mais de 500 gols pelo BJ. Ah, você prova? Mano, em vídeo, eu tenho uns 10, 20 gols. Em vídeo. Mas é várzea, mano. Não é toda hora que tem a câmera ali filmando o seu jogo, tá ligado? Você prova, é foda. Aí fica igual o Romário, né? É igual o Romário. Fala que ele não fez 1000 gols, mas fez, né, pai? O baixinho é monstro, mano. O baixinho é sem palavras. Inclusive, eu uso a camisa 11 por causa do Romário, mano. Mentira. É, a camisa que eu gosto de usar é a 11. Simplesmente porque o Romário, mano, fez chover no Barcelona. Era aquele cara que não gostava de treinar. Não que eu não goste de treinar, tá ligado? Mas o Romário fez história no futebol, né, mano? Mano, uma parada que eu penso assim, referente à várzea, é que muito do... Tudo que a gente vê na várzea hoje, tudo não, né? A maior parte do que a gente vê na várzea é os próprios caras, né? Tipo, é vocês que estão no time, que faz vaquinha, que pagam um uniforme, que pagam uma parada, que paga outra. E aí teve um ponto que você falou dos vereadores, mano, que eu acho que é da hora a gente falar um pouco sobre. Que, por exemplo, o vereador que ele ajuda um time, pô, da hora. Só que ele tá ajudando da parte dele, tá ligado? Não é a política pública que mudou pra dar uma estrutura pro time, tá ligado? O time não tem um contrato com a prefeitura pra poder ter essa estrutura. O que o vereador tá fazendo é meio que por fora. Ajuda. Só que a gente vê isso como uma estrutura tanto de ajudar o time quanto do vereador também se propagar. Não, é exatamente. Tá é aquilo que eu falei pra você. É a falta de suporte da prefeitura, mano. Entendeu? Longe disso. Os vereadores aí não tem culpa de nada. Tá ligado? Vamos supor. A gente tem um vereador lá do Jardim Castelo. Certo? Ele ajudar o time da quebrada? Justo, pai. A quebrada elegeu ele, mano. E ele tá ajudando também porque ele gosta. Certo? Coletividade com os amigos. Mas a prefeitura em si, igual você falou, de ter um contrato, existir uma liga de verdade na nossa cidade, entendeu? Isso aí não tem, mano. Isso aí não tem. Você vê em Suzano. Em Suzano tem quantos campos, mano? Em Suzano. Aqui na quebrada, aqui nós tem quantos campos aqui na quebrada? Só o Estrela? Certo? São João. O Campo do Unidos acabou, não sei porquê. Tá tudo cercado. Santa Rosa era um campo também mil anos em Ferraz. Inclusive, participou do começo do Bom Jesus lá em 95, 96. Não tem mais também Santa Rosa. Também não sei por qual motivo. Não sei se é uma área pública ou se é uma área particular, né? Então a gente não pode falar sem a gente saber. Mas na quebrada mesmo, é o Vila Olímpica e o Campo do Estrela, mano. São dois campos. Se você for em Poá, mano, não tem... Tem um campo terrão a cada 5 campos de grama, mano. Se você for em Suzano, não tem campo terrão mais, mano. É só sintético. Calmon Viana é sintético. Arena é Arena Vermelha que fala? Água no Água Vermelha. Sintético. Aí você tem em Suzano. Você tem em Poá. Só campo bom, mano. Campo com arquibancada. Igual esses dias, infelizmente, a gente foi jogar num campo, mano. Que tipo assim, não dava, mano, pra nós levar a família, tá ligado? Foi várzea de verdade, mano. Não tinha vestiário pros times se trocar. Não tinha uma arquibancada pra família sentar, seu filho sentar. Então, você vê um despreparo na nossa cidade. Foi em Ferraz o jogo. Eu não vou nem falar qual campo foi. Mas foi em Ferraz, mano. Não tem. Então, cadê a prefeitura? Como que um campo na nossa cidade, pra lazer, não tem um preparo mínimo. O preparo mínimo, mano, é um vestiário, mano. Uma água no campo. Então, hoje em dia, mano, é igual eu falei pra você. Os times bons mesmo, que tem apoio de vereador, que tem uma renda, que tem uma diretoria forte, os caras vão jogar campeonato fora de Ferraz, mano. Infelizmente, é a verdade. Entendeu? Porque se falta essa estrutura... E até uma coisa que eu ia te perguntar, mas você acabou falando, né? Assim, em outras cidades a gente tem esse exemplo de que a prefeitura é atuante, de que existe um governo que faz algo pelo futebol. Porque, mano, você fala que é um bagulho de lazer. Pô, da hora, é lazer. Só que, por outro lado, eu já penso lá na frente. Se algum desses times começa a ter visibilidade, ganha recurso, mano, pode se tornar uma renda de uma família. Sim, com certeza. É igual a situação do MEC. O MEC, assim que começou a ganhar uns campeonatos bons aí na várzea aí, agora foram lá, o MEC tem o próprio campo dele, sempre foi terrão.
Foram lá, agora estão terminando as obras. Vai ser sintético, mano. Colocaram sintético. Então, pensa o quanto não vai crescer a quebrada lá, mano. Vai crescer demais, mano. Vai ter treino pras crianças. Sub-10, sub-12, sub-13, sub-14. E a nossa cidade não tem isso, mano. Meu filho tem 8 anos. Ele é fissurado por futebol. Fanático por futebol. Pra ele jogar, eu vou ter que pagar uma escolinha de futebol pra ele. Você entendeu? Ele vai ter que jogar numa escolinha de futebol. Porque não tem. Na cidade não tem, mano. Categoria sub-8, sub-10, sub-12. Pra nós poder deixar nosso filho e ficar tranquilo. Entendeu? Mandar um abraço aí pro Marcelo. Técnico do Raça Ruim aí, professor. Também me deu bastante treinos aí quando eu era moleque novo. Foi praticamente meu começo na várzea, foi lá. Mandar um abraço pra ele. Que ele é um cara diferenciado. Entendeu? Todo sábado ele dá treino lá no campo do Castelo. E era terrão também. Agora virou sintético. Teve apoio político. Prefeitura correu atrás. Os vereadores da quebrada, o Juca. Então os caras foram atrás, foram pra cima. E conseguiram colocar um sintético lá. Então vai valorizar muito lá a quebrada. Vai valorizar muito. Só que, olhando pra trás, antes de ter tudo isso, o Marcelo sempre esteve lá todo sábado, mano. Todo sábado. Terrão ou não, gramado ou não, tendo apoio de vereador ou não. Eu lembro que na época que eu treinava, o Marcelo, 14, 13 anos, um vereador lá na quebrada lá, e ele levava, mano, lanche pra nós todo sábado. É aquilo que você falou. Não foi a prefeitura. Foi do próprio bolso dele. Ele ir lá e falar, ó, vou fortalecer pra ajudar e render bons frutos no futuro, tá ligado? Se não, mas ia treinar, jogar a bola, fazer gol e comer terra, filho. Esse. Apoio zero. Cara, é foda, né, mano? A gente às vezes não quer falar de... De política, mas acaba entrando no bolo. Porque tudo é política, né, mano? Tudo é política. Se não é política partidária, é uma política estrutural que a gente precisa. E muitas das vezes a gente precisa desse apoio, né? Tá ligado? De entregar, de fazer alguma coisa diferente. E mano, tem algumas marcas aí que se especializaram em construir coisa pra várzea, né? Umas marcas? Tipo, tem uma marca de roupa lá, como que é o nome dos caras, mano? A Uniex. Ela é forte. E abriu também vários caminhos de meios de você ganhar dinheiro, né, mano? De empregos. Que nem Bom Jesus, a gente já fez roupas, fardamento, camisa de torcida, com vários fornecedores. Tem a Família Esportes, de Guaianazes, da Aline. Tem a AB Esportes, também de Guaianazes. Cheguei a fazer algumas regatas lá. Não vou lembrar o nome do mano agora, mas eu cheguei a fazer algumas regatas lá. Na onde a gente sempre costuma fazer fardamento pro nosso time é na Agnus. Ela é de Itaquá. Agnus Fardamento. É a Jaqueline. Então, querendo ou não, a Varza também proporcionou emprego. Uhum. Porque se você for nessas fornecedoras de material esportivo, toda semana eles entregam, mano. 3, 4, 5 fardamentos. E não é parada de 500 conto, não, mano. É R$2.000 pra você fazer um fardamento, pai. Caraca, mano. Às vezes você pensa, vamos montar um time? Vamos montar um time. Tá, vou marcar um jogo. Tá, mas e o fardamento? É R$2.000, pai, um fardamento. E as estruturas que os nossos campos têm, você tá arriscado a cada jogo perder uma bola. Então, já é um gasto que você vai saber que toda semana você vai ter, pai. 80, 100, 120 real, dependendo da marca da bola. Por isso que eu falo pra você, é importante o apoio político, o apoio da prefeitura. Pra ajudar nós a progredir mais, com mais rapidez, tá ligado? Mas é, pai, o fardamento mais baratinho aí tá 1.600, 1.700, mano. Tudo bem, o fardamento vem personalizado, nome do time, o escudo. Mas não é fácil não, mano. É pra quem gosta mesmo, pai. É um hobby, um lazer. E aí hoje o fardamento do BJ, como que vocês fazem? É rateio de vocês? Tem alguém que dá uma força? É a diretoria, mano. Entendeu? É a diretoria. Igual eu falei pra você, o time começou em 95. Então os de verdade mesmo, os da quebrada, os parceiros que não se obstruíram, aí não foram pra longe, não se desmancharam, amizade por falsidade, e etc. Essas pessoas
Lá do passado, hoje, é o que forma a diretoria do nosso time. Entendeu? Tem o Rogério, corintiano, mora aqui na rua também, do seu podcast. Depois que eu cheguei aqui, eu falei, mano, tô em casa, pai. Eu tô em casa, qualquer coisa, só eu gritar aqui, ó. Tem o Rogério que mora aqui. Tem o... um abraço pro Nego, diretoria do BJ. O Tyson. Meu pai é o presidente, Madruga. É... temos o Tony, o alemão. Tem o Coca, lá de Santos. Lá de Santos, da Baixada. Ele era daqui, mas agora ele tá na Baixada. Mas todo mês, pode contar com ele. Ele manda 50, 100 conto pra ajudar o time nas despesas. Tá ligado? Deixa eu ver se eu tô esquecendo de mais algum diretor, mano. Senão vai ficar feio. Pera aí. Deixa eu dar uma colada aqui. Enquanto isso, tem uns mano aqui na live comentando já. O Luiz Silva mandou um forte abraço. Certo. O Mamute também, Preto Mamute. Falou que você é monstro. João Rodrigues também mandou um salve. João Rodrigues é o goleiro do BJ, eu acho, hein, mano. Goleiro do time. Ó, vou falar aqui, nome por nome aqui, tá bom? Da nossa diretoria aí. Fala aí. Porque pra sem, esquecer, sem essas pessoas aí, a gente não ia conseguir tudo que a gente consegue aí, tá bom? Hélio, filho do Bill. Rogério. Nego. Wesley Novaes. Pichô, é o Wellington Novaes o nome dele, mas ele é mais conhecido como Pichô. Tais, Silvinho, Rogério, Ricardo, Rick Marte também mora aqui na rua, mora em frente à rádio aqui. Ah, é. Como que é o nome dessa rádio que tem aqui? É local, local, né? Mora em frente à rádio. É Anderson Alemão, Tony e o Chumbão. Chumbão é diretor monstro aí do Bom Jesus. Praticamente todo domingo aí que ele tá de folga, ele tá na beira do campo com nós. E um abraço, né? Meu pai, meu presidente, meu herói, meu parceiro, meu amigo. E é isso. Cara, agora, já que você tocou nesse ponto do fardamento que é caro, essa estrutura, o que é o custo pra manter um time, mano? Que a galera não tem noção. Eu mesmo não faço, não tenho noção, tá ligado? Mano, eu vou falar pra você, mano. Tem que gostar muito. É igual eu falei, sozinho não dá, mano. Sozinho não dá, pai. Não tem como, né? Não tem, mano. Nós tem uma base de diretores. Cada um ajuda de uma forma, tá ligado? Tem o Pichô aí. Sempre que ele pode, ele passa lá na nossa sede. Ó, 20 par de meião aí pro time. Então, é um conjunto. Inclusive, nós faz o Dia das Crianças todo ano. É um evento aqui na Rua do Bom Jesus. Na rua de baixo aqui. A gente fecha a rua, a gente consegue o ofício com o vereador, a gente fecha a rua. Todo ano a gente faz esse evento do Dia das Crianças, ele é feito na data mesmo do Dia das Crianças. Não importa qual dia vai cair, a gente sempre faz na data. É um evento sem fins políticos. Tá? A gente já fez 4 eventos de Dia das Crianças. Nenhum vereador ajudou nós com nada. Tá ligado? Então foi tudo da diretoria. E falando do respondendo sua pergunta, né, dos custos. Semanal, você põe aí lavagem de fardamento, certo? E a logística do jogo, mano. Que nem sempre tem, mano, jogador chato, mano. Ah, mano, não dá pra jogar cedo? Ah, mano, vamos jogar de manhã? Ah, mano, vamos jogar em tal campo? Porque acha que é fácil, mano. Não é fácil, tem que ter a logística. Eu não posso fechar com você aqui pra jogar em Mogi num campo super top se eu não vou ter condição de levar meu time em Mogi, mano. São quantas pessoas no time que você leva? Então, vamos supor aí, 11 cara, o time já tá desfalcado. 11 cara, o time já tá desfalcado, mano. Porque tem o segundo tempo, o time cansa, certo? Então é baseado em 16, 17 cara pro time tá completo. Como é que faz a logística de tudo isso? Você põe aí 4 carros, mano. 4 carros. Então antes de eu marcar o jogo, que nem domingo, já inclusive fazendo um convite aí na live. Domingo nós vamos jogar na Quebrada, no Estrela, São João, nossa casa. Vamos jogar 11 horas da manhã lá. Então, já é um jogo mais tranquilo pra mim, porque é na Quebrada, o pessoal que joga no time é daqui, só vou avisar, marcar o jogo, fazer o fly, comunicar o adversário, o pessoal vai pro jogo. Não precisa fazer logística de transporte. Mas quando nós vamos jogar como visitante, antes de eu fechar o jogo, o horário, eu tenho que ver quais os jogadores que eu vou ter, que vai ter o carro disponível pra gente poder ir pro jogo. Porque senão acontece o tal do WO, pai. Se não é WO, é chato, mano. Você esperar a semana inteira, chegar no domingo pra jogar seu futebol. Cadê o adversário? Não aparecer.
É chato, mano. Tá ligado? Fica deselegante, queima o nome do time. Inclusive, Bom Jesus aí, graças a Deus, já jogamos desfalcado, já tivemos que jogar com jogador emprestado, mas até hoje, graças a Deus, né, nunca deu essa mancada na Varsa de ter um WO. Mas já teve, mano, 3 domingos que a gente perdeu, da gente estar no campo com o nosso time e o adversário não aparecer. Por falta de logística, mano. Aí sempre tem aquela desculpa. Vizinho morreu, tio morreu. Teve uma desculpa, mano. O último WO que deram com nós, eu não vou nem citar o nome do time dos caras pra não... É lá do Itaim. Já pra não... Pra evitar a buchicho, tá ligado? Mano, o cara teve coragem de falar pra mim que, mano, não dá pro meu time ir. Porque o mano que tá com o nosso fardamento, ele viajou. O cara marcou o jogo comigo terça-feira, mano. O jogo era no domingo, ele marcou terça. Não tinha como. Ele veio descobrir no domingo que não ia ter fardamento. Aí eu falei pra ele, eu falei, mas você só tem um fardamento, mano? Não, e tal, que não sei o que, os fardamentos ficam na casa dele, ele viajou. Faz o seguinte, parceiro, vem com o time pra cá, que nós empresta um fardamento nosso, pelo menos pra nós não perder o domingo, né, não ficar sem jogar. Resumindo, foi desculpa do mano. No mínimo, os caras do time dele não apareceu, ele inventou essa desculpa do fardamento, porque nem nós emprestando o fardamento segundo, eles conseguiram comparecer no jogo. Bagulho chato, né, mano? Que nós ficamos a semana inteira esperando pra jogar um futebol. No domingo, cadê os caras? Então é embaçado. E o que você falou do custo aí, custo em relação à verba, mano? É isso, é bola. Todo jogo tá acostumado a perder 1, 2 bolas. Lavagem do fardamento. Jogando no domingo, na segunda você já tem que estar desenrolando a lavagem do fardamento. E aí todo esse custo semanal, mensal, se torna um montante, tá ligado? Mano, um calorzinho. Trajado, casaco, camiseta. Trajado, é bom que eu já mostro aqui que eu tô trajado de Bom Jesus. Anda assim na quebrada, pô. Cara, aí tem todo esse custo. Fora, aí quando é essa questão tipo do carro, da logística e pá, o campo normalmente vocês pagam aluguel? Então, domingo agora, né, vai jogar no campo do Estrela, aqui na quebrada, certo? Mandar um abraço aí pro Preto. Preto Mamute, foi ele que mandou um salve aí, né? Uhum. Na live, isso mesmo. Mandar um abraço pra ele aí. Mano, é mil grau. Depois que ele começou a tomar conta ali dos vestiários, do campo do Estrela, show de bola. Não tem mais o que reclamar do Estrela, mano. Antigamente a gente marcava jogo no Estrela pra começar meio-dia. O jogo ia começar 1 hora da tarde. Caraca, velho. Tá ligado? Então, uma falta de organização total. Hoje, com o Preto lá, mano, ele organiza festival também. Em breve, tenho certeza que vai sair um campeonatinho lá. Em breve vai sair um campeonatinho lá. Mas tem campos que a gente tem que pagar a taxa, mano. Tem campo que tem que pagar a taxa. Tem um campo lá do Flamenguinho em Suzano. É 50 conto, mano. Só que é o campo, né, pai? Gramado. Mas 50 conto por pessoa ou pelo jogo? Pelo jogo, por time. Ah, 50 conto cada time. Se fosse por pessoa, mano, ia acabar a Varsa, irmão. Ia acabar a Varsa. Falar pra você, pra arrancar R$1 de um jogador, irmão. Só arranca dinheiro de jogador na resenha. Só na cerveja. Só na cerveja, na resenha. Aí você arruma, os caras arrumam dinheiro emprestado, os caras viram até Raul. O cara vira empresário de uma hora pra outra. Mas se mandar aí, ó. Não é só esse problema, não é só no meu time, não. Isso aí eu tenho certeza, em muitos times aí. Se mandar aí. Ó, rapaziada, domingo no campo, R$50 de cada um pra gente fazer tal parada. Irmão, 2 vai levar. Os outros 15, 14 jogadores não vai levar, mano. Entendeu? Então, tem que ter um suporte atrás de todo o time. É por isso que eu mandei um abraço aí pra minha diretoria. Que a gente faz o evento do Dia das Crianças, a gente se une, a gente faz reunião, a gente se une pra lançar fardamento pro time, pra correr atrás de bola, correr atrás de fardamento. Sem esses parceiros mesmo, fiel aí, aliado lado a lado, nós não ia conseguir sair de Ferraz, mano. E hoje, qual
Qual a média que vocês têm de jogos, assim, por mês? Toda semana tem um jogo? É, são 4 domingos no mês. 4 jogos. Esses jogos são, tipo, aleatórios? Você marca ou faz parte de alguma liga, alguma parada? Então, aí vem o despreparo, mano. E a liga? Funciona? Não funciona, mano. Ano passado chegou 2 times na final aí no Vila Olímpica. Aí não tinha o prêmio pro campeão. O cara anulou a final, mano. Tava torcido, os 2 times foram pro campo, mano. Tá ligado? Então compensa pagar a liga. Que é pago, viu? Pra nós entrar na liga, nós tem que pagar todo mês. E os caras vão arrumar jogo pra nós e comunicar nós na semana. Só que o jogo que os caras arrumam, será que vai ser melhor que o jogo que eu consiga arrumar? Porque pra liga é fácil, mano. Ligar pro presidente do Bom Jesus e falar, ô Madruga, domingo o jogo de vocês é 12h lá em Guarulhos. Domingo o jogo de vocês é 10h em Suzano. Mas se nós vai pagar a liga tem que dar um suporte, mano. Pros times. Então, é igual você falou, infelizmente a política tá em tudo hoje em dia. Na nossa cidade, se houvesse uma liga com responsabilidade e que pensasse no lazer, não no dinheiro, pensasse no lazer, não no dinheiro, é fácil, mano. A prefeitura consegue ajudar todos os times. Tá ligado? Ó, aqui tá a liga, todos os times vai pagar a liga pra gente ter uma coisa organizada, ter um campeonato, uma tabela, ter um campeonato de pontos corridos. Só que a prefeitura vai ajudar todos os times a se locomover. Precisa ser um ônibus, uma van, mano. De domingo até domingo, sábado, eu tenho certeza que a prefeitura tem um monte de ônibus parado. Então é falta deles querer mesmo investir na várzea, mano. Querer levar o nosso time pra fora, querer levar o nosso time pra longe. E os vereadores que, tipo, que apoiam os times, os caras que estão por trás dos times? Cadê esses caras? Pra lutar por essas melhorias? Então. E não ficar tentando, tipo, tampar um buraco do próprio bolso. Promessa, mano. Fica na promessa, mano. Não, né? Vai melhorar a várzea. Ah, mas se eu ganhar pra vereador, eu vou ajudar o Bom Jesus. Mas se... Não, mas às vezes o cara até ganha e até ajuda. Sim. Só que é aquela ajuda do próprio bolso, do próprio, tá ligado? Do próprio bolso. Não a tem gente o quer apoio estrutura, coletivo. Mude. Isso. Não tem a estrutura da cidade, o apoio coletivo. Entendeu? Ó, ano passado, a gente fez campanha aí no Instagram pra reformar a quadra, mano. Do Jardim Castelo. Tava abandonada a quadra, mano. Uma vergonha, mano. Uma vergonha. Não é possível que quem é político na nossa cidade passava lá e tampava o olho pra não ver, mano. Não é possível, mano. Então, aí nós fizemos uma campanha de uma semana aí no Instagram, regaçamos aí na campanha, marcando todo mundo, mandando pra todo mundo. E aí foram lá e reformaram a quadra. Beleza, legal. Mas e aí os projetos? Reformaram a quadra pra nada, mano. Não tem uma escolinha de futebol gratuita. Igual eu falei pra você. Meu filho vai jogar numa escolinha de futebol. É 180 pau por mês, mano. Tenho 4 filhos, mano. Ah, peixe. Tenho 4 filhos. É 180 pau por mês. O mais novo tá crescendo. É o Murilo. Tá crescendo. Daqui a pouco ele vai querer jogar também. Ele vai querer jogar também. Então se eu paguei pro João Vitor, eu vou ter que pagar pro Murilo também. Entendeu? Então são 180 conto por mês, mano. Que faz a diferença no mês, pai. Faz a diferença, mano. E espaço, lugares, quadra, igual que tem a quadrinha do Anchieta aqui. A quadrinha, mano, top. Ela é bem cercada. É uma quadrinha que os vândalos, que os maluqueiros não bagunçam, porque o pessoal da quebrada não deixa zoar. Não deixa zoar os alambrados. Então é questão de investimento da nossa cidade. É questão de investimento da prefeitura. Que podia, assim, lá todo dia na semana, ou 2 vezes na semana, ter uma escolinha de futebol para as crianças, de categoria. Entendeu? Aí, não tendo um apoio da prefeitura, vai ficar difícil nós achar um Neymar na quebrada. Puta, eu falei a mesma coisa, mano. Quantos Neymar a gente não tem na quebrada que não tem oportunidade? Ó, na Várzea, eu já vi papo assim, de 2, 3 caras jogar contra o meu time. E eu falar, mano, esse cara era pra estar no futebol profissional, mano. O cara joga demais, mano. Se tivesse oportunidade... Não sei porque não teve a oportunidade também. Ou às vezes teve, não abraçou também. É, mas hoje em dia a gente sabe que o futebol profissional é muito dinheiro, né, mano? Muito dinheiro, muito contato do seu empresário. Tanto que a gente tem, você vai assistir o Campeonato Brasileiro hoje, mano, um monte de cara ruim, velho. Ruim.
Parceiro, os caras não conseguem cruzar uma bola. No Palmeiras, São Paulo, você fala, mano, como que esse cara tão ruim tá no profissional ganhando tanto, mano? E os caras treinam toda semana. Pra chegar na linha de fundo, não conseguir cruzar uma bola, pai. E os caras vivem disso, irmão. Vive disso. Vai ver o salário dos caras. É absurdo, mano. Como que esses caras chegou lá? Empresário, quem foi, mano, os empresários que tava por trás dos caras? Empresário. E se você vê o salário dos caras, você fala, mano, absurdo, inadmissível, mano. Um cara ruim de bola ganhar 500 mil por mês pra fazer o que ele gosta, mano. Eu faço o que eu gosto sem receber. Imagine ganhando 100 mil por mês, 200. Eu ia dar a vida, pai. Eu ia comer a grama. Se tivesse que comer a grama, irmão, como? Mas ia comer a grama, mano. Porque sustenta sua família. Você sustenta sua família inteira, mano. Você muda de vida, né, irmão? Muda de vida, é outro patamar. Ó, a Thaís Alves falou, colocou aqui. Pai, manda um beijo pra mim. É Vitão. Ah, sim, é. Tá eu e o Lilo assistindo você. É... E a Mika e a Isa também. JV, meu jogador. Meu jogador caro, moleque. Vai jogar bola, mano. Cláudio Almeida mandou um salve, Dodô. Cláudio Almeida. Um beijo, um abraço aí pros meus filhos, tá bom? Murilo, cabeça de porco. João Vitor, que é o JV. Pega aí no Instagram dele aí, que o bichão é doido no Instagram, mano. Arroba JVJogadorBJ. Um beijo pra minha Isa, palmeirense fanática. E um beijo pra Mika Mika. E sara logo, Mika. Tá com a perna quebrada, mano. É sua filha? Arte de criança foi andar de bicicleta, mano. Bem no domingão. Acabou. Aí aprendeu com você. Acabou com... Tá aí, mano. Verdade. Eu me ferrei já de bicicleta. Graças a Deus não foi nada muito sério, tá ligado? Mas acabou com o domingo, mano. Pensa, 6 horas da tarde no domingo tem que correr pro hospital, mano. Pra daqui a pouco tem que trabalhar. É, entendeu? Inclusive aí os passageiros da Uber aí, calma que daqui a pouco eu tô com o aplicativo online aí, mano. Você tá fazendo aplicativo também, né? É, aplicativo Uber, Uber 99. Já tem uns 2 aninhos já que eu tô nessa luta aí. Alguém é luta mesmo, irmão. Luta mesmo. E, mano, qual que é a maior dificuldade hoje pra você, como um cara que tá na liderança de um time, lidar com pessoas é muito difícil, compromisso dos caras, tá ligado? Mano, marcar o horário. Eu vou falar pra você, mano, é... Eu já perdi muitos, muitos amigos, mano, por causa do futebol, tá ligado? Porque assim, mano, isso aí eu trago de criança comigo, mano. Compromisso, mano, é compromisso, mano. Certo? Ontem eu liguei pra você, eu falei o que pra você? Eu falei, ô Júnior, eu tinha esquecido, mano. Não ia ser chato pra caralho se eu falasse pra você, ô Júnior, não vai dar pra mim ir, mano. Então eu marquei um compromisso com você, certo? E da mesma forma que eu quero que você aja comigo 100%, eu tenho que agir 100% com você. Entendeu? Então eu já perdi muitos amigos, infelizmente, por causa de falsidade, por causa de falta de compromisso. E a gestão. Trabalhar com pessoas, ser gestor de pessoas, não é fácil, mano. Não é fácil. Não é todo mundo que vai concordar com você. Já teve pessoas de falar pra mim, ah, Dodô, você é o dono da razão. Não, eu não sou o dono da razão. Só que eu tenho a minha opinião e você tem a sua opinião. Simples. Ponto. Cada um tem a sua opinião. Então é muito difícil, mano. É muito difícil você conseguir repetir uma escalação todo domingo. Tá ligado? Por falta de compromisso, mano. A gente... É, ainda bem que tem aqueles que gostam, que dá o sangue pelo time, mano. Então é esses caras que ajudam nós a manter o time de pé. Traz fulano, traz ciclano. Igual eu trabalhando na Uber. Teve uns comédia aí que saiu do time. E aí sempre tem aquele mimimi, tá ligado? Bom Jesus acabou, mano. Mas saiu do time. Bom Jesus vai acabar. Mano, isso aí eu aprendi de pivete, mano. Ninguém é insubstituível. Tá ligado? Se você não fizer o melhor, vai vir outro no seu lugar e vai fazer melhor, mano. Saiu 3 caras do meu time falando que o time ia acabar porque o time era eles. No outro domingo nós colocamos o time em campo. Então, resumindo. 3 caras que nunca ajudou o time em nada. Nunca deu um real pra ajudar o time. Não agregou em nada. Saiu pelas portas do fundo porque hoje se quiser voltar pro Bom Jesus é tchau. Mas não quer nem de graça. Entendeu? E veio outros caras no lugar deles e tá fazendo melhor que eles, mano.
Chegou, comprou o uniforme do time pra ajudar o time. Coisa que eles com 2, 3 anos de time nunca tiveram coragem de tirar R$50 do bolso e falar, ó, vou comprar minha camisa. Então, resumindo, ninguém é substituível, mano. Veio outros caras e mostrou a diferença. Fez melhor do que eles, tá ligado? Já chegou fazendo a diferença. E chegou dando valor, né, irmão? Chegou dando valor, tá ligado? E o pior de tudo, você falou tudo, irmão, dá valor. O pior ser humano é o ingrato, mano. É aquele cara ingrato, mano. Aquele cara que já entrou na sua casa, dependeu de você, precisou de você, te chamou de parceiro, te chamou de irmão e depois simplesmente virou as costas e mostrou ser uma pessoa ingrata. Tá ligado? Tem muitos jogadores que já passaram pelo Bom Jesus que eu tenho amizade até hoje, amizade da hora, de trocar ideia, de fazer negócios, de fazer rolo. Só que tem algumas pessoas que passaram pelo Bom Jesus e hoje eu não faço questão nem de dar bom dia, mano. Por causa disso. Pela ingratidão, mano. Pra você sair de casa, você não precisa sair pelas portas do fundo, mano. Pode ser pelas portas da frente, mano. Ninguém é obrigado a estar na onde não quer. Tá ligado? O caso do Bom Jesus, a gente não paga o jogador. Então quem joga no Bom Jesus é os parceiros da quebrada. Quem gosta do time. Tem que gostar, né? Quem dá o sangue pelo time. Se o cara não quiser mais, faz parte, mano. Acontece. Não é obrigado, ele não tem contrato com o Bom Jesus. Ah, ele jogou em outro time. Da hora, felicidade, progresso. Quem vai ficar depois conhecido como camiseiro não é eu, é você. Mas, vida que segue, mano. O foda é o cara sair do seu time, batendo, ficou 2 anos batendo no peito aí. Aqui é BJ, aqui é Bom Jesus. Para sair do seu time e montar outro time e chamar os jogadores do seu time pra jogar no time dele, porque ele montou um time que o time dele é melhor. Isso é foda, mano. Aconteceu? Acontece, mano. No Bom Jesus já aconteceu 2 vezes, mano. E são pessoas que, tipo assim, eu risquei do meu contato, pai. Não me liga. Você fica no seu canto, eu fico no meu e é poucas ideias. Pode passar 10 anos, eu não esqueço, mano. Então, tipo assim, não me fez bem, eu não quero perto de mim, não, mano. Entendeu? Tem muitos, igual eu falei pra você, tem muitos amigos aí, meu, camaradas, que saíram do Bom Jesus, mano. E tem meu contato. Me liga. Nós faz rolo, faz negócio, troca ideia. Depois eu vou lá, marco contra o time dele. Mas porque o cara foi homem, o cara saiu pelas portas da frente, mano. O cara não saiu pelas portas de trás, tá ligado? Quando eu montei o Bom Jesus, eu saí do Juventus da Santo Antônio. Nós chamou só jogador da quebrada, só parceiro nosso. Eu tenho as portas abertas hoje lá no Juventus da Santo Antônio. O mano vive me chamando pra voltar a jogar lá, infelizmente não tem como. Um abraço pro Ed, do Juventus, certo? Porque tem o Bom Jesus e eu sou linha de frente, não tem como eu sair do Bom Jesus pra ir jogar lá. Só que tipo assim, eu saí do Juventus da Santo Antônio, mano. O Juventus da Santo Antônio continuou. Não chamei ninguém lá não, mano, pra vir jogar no meu time. Não fiquei fazendo casinha não, mano. Ó, vem o goleiro, vem o zagueiro. É fácil, pai, montar time assim. Tá ligado? É fácil. É fácil. Só que vamos ver quem vai ficar de pé lá na frente. Dos dois caras que deu essa mancada no nosso time de sair e montar outro time, um time já foi. Já acabou. Vamos ver isso aí até onde vai. Entendeu? É que não é fácil, né, mano? Os caras acham que é fácil, cachorro. Os caras acham que é fácil. Eu acho que uma das paradas que mais me pega nessa história, sabe qual que é? É que no seu lugar, por exemplo, você é um cara que você não tá ganhando dinheiro com isso. Você não ganha porra nenhuma pra fazer o que você faz. Você faz porque você gosta. Aí vem um cara te tirar, mano. Tá ligado? Isso é ingrato, né, mano? É uma parada, mano. É uma parada que mexe. Ó que zoado, ó que zoado. Você vê seu parceiro que durante 2 anos guerreou com você, batendo no peito, falando que é BJ, fazer uma falsidade dessa com você, mano. E quanto que você ganhou por isso? Nada. Se você tá ganhando alguma coisa, tá ganhando dinheiro, um reconhecimento, uma parada, mano. Tá, não, tipo, é mancada. Mas você fala, cara, mas eu ganhei alguma coisa com isso. Sim, ó. Inclusive teve já pessoas, assim, que não acompanham muito a várzea, que não é muito por dentro da várzea, de me encontrar e falar pra mim, mano. Falar, caralho, Dodô, e aí, mano? Você ganha quantos, mano? Cara, ah, tipo, não entendi nada de várzea, mano. Vocês ganham quanto cada jogo que vocês jogam? Porque não entende, mano. A várzea, ela é um lazer, mano.
É um hobby. É uma paixão, mano. Entendeu? E muitos, muitos de que estão na várzea, estão na várzea porque não foi um jogador profissional, mano. E se completa na várzea. Exatamente. É um... Faz o que gosta, né, mano? Faz o que gosta. É um lazer. É igual eu falei pra você, mano. É muito raro um domingo não ter jogo do Bom Jesus. Quando não tem jogo no domingo, no Bom Jesus não tem jogo domingo, eu costumo postar no status. É... Futebol sem bola, fogueira sem brasa, sou eu assim sem você. Domingo sem BJ e uma carinha de triste. Porque, mano, já tá no sangue, mano. Domingão é várzea, futebol. Esse, família, família já sabe, minha mãe já sabe. Lembrei o nome do time do Margarida. Loucos e Malucos. Loucos e Malucos. Acabaram de ser campeão da Copa Negritude, mano. Caraca, mano. Acabaram de ser campeão. Foi domingo passado, foram campeão da Copa Negritude. Meteram 3-0. Eu não vou lembrar o nome do adversário. Mas acabaram de ser campeão. E o Loucos e Malucos lá ali do Margarida ali, ó. Ó, os caras tá, ó, de miliano ralando, mano. Timão. É, Loucos e Malucos é miliano, mano. Timão, timão, mano. Timão. Cara, eu tô tentando lembrar o nome do cara que veio aqui, mano. Cara, é muito firmeza, mano. Muito firmeza. Nós trocamos uma ideia. Deve ser um dos linhas de frente aí do Loucos e Malucos aí. É, eu vou lembrar o nome dele. Vou lembrar não. Vou fazer igual você, pegar uma colinha aqui. É, cola, cola, cola. Olha aí no WhatsApp aí que meteu uma cola aí. Bom, como você me pontuou da questão do horário, já estamos aqui partindo pro nosso Arthur, caramba, o Turzinho. Certo. Arthur do Loucos e Malucos, um salve, meu parceiro. Eu olhei aqui também no celular que lembrei aqui, ó. Feliz aniversário. Ontem foi o aniversário do nosso zagueiro, Lucas, Sérgio Ramos do BJ. Feliz aniversário também pro Gustavo. Tá bom? Lá do Itaim aí, um parceiro aí, um amigo aí que a Várzea me deu aí. Futuro jogador do BJ aí tá na promessa de vir jogar pra nós aí, certo, Gustavo? Tamo junto. Mano, é, só pra gente encerrar então aqui, eu queria que você me contasse pra gente aí um pouco os próximos passos do BJ, quais são as metas de vocês aí pra curto, médio e longo prazo. Certo. Bom, os planos agora. Igual eu falei aí, domingo a gente vai jogar no campo do Estrela. E a gente tá arrumando o time pra entrar no campeonato. Esse ano a gente entra num campeonato aí. Que acontece? Por que que a gente tá demorando pra entrar num campeonato aí? É, a gente não gosta de entrar pra perder, né, mano? Tem que entrar pra ganhar. Os 5 campeonatos que o Bom Jesus jogou até hoje, todos a gente passou da chave de grupo. E todos a gente chegou no mata-mata. Como candidato ao título. A gente perdeu 2 semifinal. A gente perdeu umas quartas de final. E a gente perdeu uma final. Também perdemos uma final em Itaquá. Pro Copa Camel. 2019, 2018. Não vou me recordar o ano certo. Então esse ano a gente pretende entrar no campeonato. Perdemos pro Só Favela de Itaquá. A final. E satisfação também acompanhar os caras aí no Instagram. E ver que o time dos caras até hoje aí estão de pé. Então, resumindo, a gente não perdeu pra ninguém, tá ligado? A gente perdeu pra um time que, mano, tá na luta também. Tá na luta também, não é uma pegada, né, mano? Não é a mesma pegada que nós. Chato é você perder e você saber que você era melhor que o adversário, mano. Entendeu? Agora, quando você perde, você vê que... E foi uma zica, mano. Foi uma zica do cano. Perdemos de 4-3, mano. Na onde que final de campeonato 4-3, mano? Já começa por aí, mano. Nosso goleiro, o melhor goleiro do campeonato. No último jogo, na final, ele tomou um frango. Então não era pra ser nosso título, tá ligado? Faz parte. Então a gente vai entrar forte no campeonato esse ano. Estamos escolhendo bem o campeonato que a gente vai entrar. Igual eu falei, todos os campeonatos que a gente participou, a gente passou do mata-mata. Porque senão é rasgar dinheiro, tá ligado? Você vai pagar R$1.000 pra entrar no campeonato. Tudo isso? Tem inscrição de 800, tem inscrição de 900 conto. Não é barato, pai, não é fácil. Caraca, tem que gostar muito, mano. E aí é o seguinte... E aí, pra sair na primeira fase, mano, 3 jogos, não dá, mano. Então, a gente só... O Bom Jesus, o lema do BJ é esse. A gente só entra em campeonato quando a gente tá com o time forte. Ah, mas quer dizer, então, que vocês são fracos agora? Não, não, é, não quer dizer que a gente é fraco agora. É que pra entrar no campeonato, a gente tem que estar com o time organizado. Não é só 11 cara. Tem que estar treinando. Não é só 11 cara. Tem que ter... A gente tem que ter um time titular 11 cara e saber que a gente vai ter 5, 6 reserva que vai entrar em campo e fazer a diferença, mano. Que são caras que estão alinhados, né, com o propósito do time. Exatamente. É, igual você falou aí dos planos aí pra esse ano do BJ,
Esse ano vai ter novamente o evento, tá? Do Dia das Crianças. Mais uma vez aí vai ter o evento do Dia das Crianças. Ano passado a gente inovou com fantasia. Teve jogador nosso que se fantasiou de Homem de Ferro. Teve a minha esposa que se fantasiou de Minnie. Então esse ano vai ter mais fantasias pra deixar a rua mais animada, entendeu? E é isso, mano. Vamos que vamos. É isso, vamos que vamos. Bora que bora. É isso aí, irmão. Obrigado pelo seu tempo. Demorou. Obrigado por me trocar uma ideia aí. E espero poder acompanhar um jogo de vocês qualquer dia desse. Maravilha. Tenta em domingo lá no Estrela lá, mano. Tá do lado de casa aqui no Estrela, pô. Tenta domingo lá. O Estrela já é um campinho mais organizado, tá ligado? Tem vestiário, tem os alambrados lá que dá pra você deixar as crianças na parte de trás do alambrado. Porque tem muito isso também, mano. Campo é perigoso, mano. Criança, é, né? Tem muita gente que acha que não, tal, tá, é perigoso, mano. Vem uma bola, vem um chute forte, vem dois, três cavalão correndo em direção à criança, pai. Então, beira de campo, na várzea, mano, pra levar a criança tem que ter sempre alguém sempre atento, mano. O José Fagner mandou, salve a Dodô, abraço do Fá, do Fá. São Mateus, do